Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô trazendo Grandy, mostrando como que é a nova atualização. Então, bora lá. Vou pôr no modo que ela não está em casa. Então, bora lá jogar. Tem uma cachorro chorando ali. Ela tá fazendo assim. Oh, desculpa, gente, se tem barulho aqui. É por causa que meu tio tá jogando. Então bora aqui mostrar. Aqui ó, aqui já tem uma, porque ela já saiu, né? Então mostrando em primeiro lugar, antes a porta já dá pra você abrir. Mas agora esse trem, você tem que achar um cartão pra mentir. E o trem tá trancado, tô não, lá vai ter alguma coisa. Então, tá. Vamos continuar vindo aqui. Ah, o carro também? Tem um carro, mas eu acho que vocês já sabem disso. Mas esse carro é um novo, não é o velho. É um novo. É um novo carro. E também lançou a Bíblia. É um livro. Se você pôr ali, aparece a mãe da Granny. Tem nada aí. Então, aqui tem como você montar o carro pra o quê? Pra vir aqui. Então, bora lá. Bora lá invocar a Granny. Ó, a Granny não, a mãe dela. A mãe. A mãe! O gol do meu tio ali, ó. Vocês estão escutando, né? Morreu pra ele, tá falando aqui comigo. Eu tô no lugar nada a ver onde é que nós era pra estar. E vou empurrando mesmo. Sério. Ó, o bug. Agora a gente vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Tá aberto. Aí nós vemos aqui. Onde? Eu vou deixar uma imagem aqui no coisa. Onde é que vocês acham que a chave está? Vou dar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não é a chave, é a alavanca. Então a alavanca estava aqui. Esse tempo todo. Você pode fazer esses tipos de bug. Agora nós vamos pôr aqui. Eu fiquei sem entender. Olha a cara dela. Tá mais feia do que o jogo dela. Mentira, o jogo dela tá mais feio. Opa! Que cara que tá aqui? Ativou. Tá bom, pode deixar. Tá bom, eu vou mostrar aqui agora pra vocês o que? A entrada secreta. Que não é aqui, não. É aqui, ó. Vocês já se perguntaram ali. Já deu pra ver. Olha aqui. Estão vendo? Nós entra. E se lembra que fica aqui no quintal, ok? Então, mostrar tudo para vocês. Aqui não tem portas, só aqui. Aqui tem uma porta que está trancada. E essa é a mãe verdadeira da Granny. O que tem aqui? Nada.
Eu vou pegar uma martelo uma hora para ver o que que tem aqui. Mas isso vai ser no próximo vídeo. Mentira, vai ser nesse. E esse corvo aqui, gente? Se você vê ele, não pegue a chave de fenda. Chave de fenda enquanto ele estiver aqui. Pegue a espingarda, dardo e atira nele. Eu pego o alpiste e dá pra ele. Pra gente pegar. Quer ver? Eu vou pegar coisa. Tá vendo? Passarinho maldito. Tem alguma coisa? Não tem não. Então tá, vamos voltar. Pera, volto pra lá. Pronto, voltamos. Agora eu vou invocar a Slendrina. Slendrina. Pega assim. Vamos lá em cima. Esse jogo aí nem é pra você ter medo, mas não mostrem para crianças, ok? Esqueci. Outra. Então, galera, esse foi o vídeo. Se inscreva aí no canal. Aí, para termos mais inscritos. Então, se inscreve aí. Falou!